hoje, dia de folga geral, os petizes vieram até as escadas de Calandula observarem aquilo que é uma das sete maravilhas de Angola. No dia de folga geral da 11ª edição dos Jogos Nacionais Escolares, os estudantes de 16 províncias do país aproveitaram da melhor forma o dia. Mais de 500 petizes escalaram as quedas de Calandula. Como em tudo na vida, descer é mais fácil que subir. Mais do que verem nas imagens, os pequenos decidiram constatar ao vivo e a cores a beleza da segunda maior queda de África e a primeira de Angola. De perto, os visitantes vislumbraram o que muitos somente veem em vídeos e mostraram o grau de satisfação. Tudo é lindo, é bonito, porque do jeito que nós vimos pela TV ou pelos telemóveis, já, mas visualizando sim, ao vivo, já, vejo que é mais lindo, tudo é mais lindo. Sim. É emocionante, nós nunca estávamos aqui, né? Mas hoje tivemos o privilégio de chegar até aqui. E é a primeira vez, Aquilo que viu pelas imagens é o mesmo que está a constatar aqui? Não, não. Não? É mais bonito. Mais bonito. Sim. Há um sentimento de satisfação. É. O momento serviu para selfies, fotos em grupo para a posteridade e alguns mergulhos para refrescar. Após de bons momentos lá embaixo, chegou a altura de regressar à base. Isto não é como começa, é exatamente como acaba. Eu vou-vos dar as imagens desta descida que nós temos que escalar agora para chegar até onde estão as viaturas. E para o efeito era necessário escalar uma subida de cerca de 10%. A descida até é fácil e vale a pena chegar até lá, ver aquilo tudo, é muito bonito. Mas a subida é mesmo cansativa. Aí é que foram elas. Viu-se de tudo. Jovens com pernas bambas, com sede e de tão cansados tiveram de fazer várias paragens. Enquanto isso, quem descia pela primeira vez estava ansioso com o que iria encontrar lá embaixo. Primeira vez que venho às quedas de Calandula, segunda vez em Malanje. Qual é o sentimento que vive? É, de muita emoção. Agora estou a descer. Né, porque é para ir aonde bate as águas da queda, para poder verificar em loco. Mais de 500 estudantes participantes da 11ª edição dos Jogos Nacionais Escolares, que decorrem em terras de Palanca Negra Gigante, aproveitaram o dia de folga este domingo para visitarem as quedas de Calandula. TV Belas, um parceiro emergente do desporto angolano e não só. Você pode ser o próximo. Conheça os nossos serviços. TV Belas, há 10 anos, a crescer com Angola.